zaga para afastar. Começou a chutar, não chuta, toca de lado. Vem com o Rogério. Na verdade é o Vinícius que toca nela. Aí o Felipe, devolução com o Vinícius. Linda finta, passou o Felipe, bateu pro gol! Gol do Ceará! Uma jogada de quem sabe! É o Vozão já largando na frente da Copa do Nordeste 2020! Que bela finta e ao mesmo tempo o passe do Vinícius apareceu invadindo a grande área. O Felipe Bachola finalizou, a bola foi mansamente, ainda foi desviada, traindo o Andrade. Ela mansamente chega no fundo do gol, aonde a asa branca gosta de dormir. Um para o Ceará, larga na frente no PV, zero para o Frei Paulistano, Lucas Mota. Já temos o primeiro gol. Primeiro gol, Felipe Bachola, golaço, né? Pela assistência que foi do Vinícius. Nelson, drible sensacional pra cima de dois marcadores do Sport. Ele tenta o lançamento dentro da área, escorou. Cabe a batida, Cezinha, clareou, fez o pivô, bateu! Golaço! Gol! Vai, Imperatriz! Vai, Cezinha! Pela construção da jogada, um golaço do Cavalo de Aço! Tá aí na tela pra você! Joelson colocou, do Santos escorou, troca de passes, tabelou, não tá mais comigo, bola no gol! Cezinha, acontece aqui na ilha, coloca fogo na partida! Agora Sport 2, Imperatriz 1. O que é que só você viu, Celso Ishigami? O Ceará tenta trocar passes, coloca o Alisson Farias bem no jogo da esquerda para dentro. Uma melhora considerável. Olha a pancada pro gol! Gol! Vai, Vitória! Vai, Guilherme Ridi! Clareou, acreditou e bateu pro gol! Fazendo o primeiro da tarde de hoje na Arena de Pernambuco. Agora, Sport 0, Vitória 1. Na tela pra você, perna direita, pancada no canto direito de Luan Poli, que nada pôde fazer. Guilherme Rendi faz a festa da torcida do Vitória. O que é que só você viu, Fernando Campos? A gente falava da melhora do Vitória, não? Vitória trocando passe, o Vitória dominando o Sport nesse segundo tempo. O Marquinhos não é muito a dele, não. E ele vem na jogada, Marquinhos balançou, clareou, bateu pro gol, sobrou, vai marcar! Jogada iniciou com ele, Marquinhos. Lucas Mugni dentro da área. O goleirão saiu do gol e ele, na qualidade, na categoria, tocou com tranquilidade pro fundo do gol. Empata o jogo na Arena de Pernambuco. Esse conhece, esse coloca nas redes. Lucas Mugni. Sport 1, Vitória 1. O que é que só você viu, Fernando Campos? Um golaço, né? Com muita categoria do camisa 10, Lucas Mugni. Tava buscando o jogo, caiu um pouquinho de produção, porque o Sport caiu de produção como time no segundo tempo. E aí eu tinha acabado de falar, não é muito a do Marquinhos. Ele é muito esse meia de articulação, não é muito esse meia organizador. E ele fez jogar de meia. Arceiros do gol contra aqui na Copa do Nordeste. Daqui a pouco ele vai falar, porque tem bola municiada para Gilberto. Saiu do gol Fernando Prats. Gilberto vai marcar! Tricolor! Gol! Bora, Bahia! É dele! O artilheiro não perdoa! Gilberto!
recebeu o lançamento em alta velocidade. Ele viu o Fernando Praz saindo do gol, deu um tapa na frente, pro fundo do gol. O Esquadrão de Aço vira o jogo. Agora Ceará tem um, Bahia tem dois. O que é que só você viu, Fernando Campos? Ele não toma conhecimento das defesas adversárias, ele tritura. Ele não treme, ele não perdoa. É um dos maiores atacantes do futebol brasileiro no momento. Gilberto, Giba gol. Que passe, primeiro muito bem no desarme o Flávio, depois que passe espetacular. Na barreira, será que é um, vai a nocaute? Já autorizado, Thiago Carleto pegou um impulso, mandou uma bomba. Gol da Vitória! Gol e que golaço do Thiago Carleto! Aos 23 minutos do primeiro tempo, com quatro homens na barreira. O chute não foi nem tão alto assim. Acompanhe na repetição a batida. Que bomba! Que bomba para a falha do goleiro Douglas. Eu não acredito. Por outro ângulo, na câmera oposta, para você ver o Vitória abrindo. Samuel Xavier, de primeira para Vinícius. Troca passes do Ceará. O toque, arbitragem não marca, tá valendo a batida! Golaço! Gol! Mandando o Eric puxando da ponta, carrega pra meia, soltou com o Jean Carlos de longe, arriscou, bateu! Golaço! Camisa 10, o aniversariante do dia, 28 anos e um golaço para ser a cereja do bolo. O segundo gol do Náutico nesta noite, a bomba do meio da rua, mandou um canudaço, mandou a sapatada de longa distância no ângulo, inapelável, inalcançável para o Luan do Esporte, que foi buscar a bola no fundo do gol. Jean Carlos, camisa 10. É a nota pro gol dele. 10 pro gol, 10 pra jogada, pra... Eu aqui sentindo o tornozelo direito, Caio. Alteração, portanto, processada. Vem tocando o Fortaleza, cruzamento de bicicleta. Golaço! Osvaldo, golaço! Osvaldo é celebrado pelos jogadores, é ovacionado pela torcida na Arena Castelão, que treme neste momento. A jogada pela direita, a saída errada do Bruno Pacheco, pegou bem de novo, tendo participação fundamental Mariano Vasquez, de bicicleta. Osvaldo esbanjando categoria, explodindo de emoção o torcedor tricolor, de orgulho também. Empata o jogo, põe fogo na partida. É um clássico de muitas emoções daqui pra frente. Esse é o clássico rei, essa é a emoção da Copa do Nordeste, a maior competição regional do país. Osvaldo tem que dar um beijão na Aliança, manda coraçãozinho também.